Com o resumo das notícias do seu dia. O resumo das notícias. Panorama. Oi, você vai ficar sabendo dos detalhes, hein? Prefeitura Municipal de Cabo Frio fechou a orla da praia. É, a pista que vai em direção ao Forte São Mateus está fechada. É, desde ontem. E a previsão é de abrir sábado, ou melhor, quarta-feira de cinzas. É, isso mesmo, depois do carnaval. 4 meses. Aguenta firme, passa rápido, a gente nem percebe. 4 meses. É, o povo, ó, o povo. E o povo, ó, ó. Pois é, o povo adora essas coisas, né? E você vai participar conosco para dar a sua opinião, para dizer o que, que você pensa a respeito disso, né? E não é só isso, não. Tem concurso aí de fachadas em São Pedro da Aldeia para a casa mais enfeitada para o Natal. Coisa boa, né? Final de semana tem encontro de carros antigos também no município de Búzios. Além disso, tem competição de surf. Quem gosta dessas tipo de competição é o Dudu da Bela Farma. Adora. É, ele parou de remar. Tá ficando velho, pode ver que tá cheio de barba branca. Olha, a Prefeitura de Cabo Frio reabre o Teatro Municipal para ensaios. É isso, vou falar disso. Alunos do IFE protestam contra fim do passe livre no ônibus, tá? Depois dá uma conferida pra nós aí no Facebook e ver como é que tá a situação do nosso som, tá certo? Olha, além disso, deixa eu contar pra você, hein? Enel Distribuição do Rio abre inscrições para o projeto Escola de Mulheres Eletricistas. Instituto Fome de Pão, Sede de Deus, inicia a campanha de Natal Solidário. Além disso, também a expectativa é para a marcação do dia da liberação da pista em Arraial do Cabo. Bandeira Azul vai ser arriada por causa das obras do Peró. É isso mesmo, hein? E nas ocorrências policiais? Ah, nas ocorrências policiais. Ação conjunta acabou com a festa dos baixinhos. É, a polícia prendeu Xuxa. É, Operação Hilarie. Vou trazer os detalhes pra você, tudo isso a partir de agora, aqui no Panorama. Panorama, com Eduander Silva. Fazendo a festa com você, lembrando que no próximo dia 8 de dezembro, o Panorama completa 8 anos na linha. É, meu amigo, 8 anos ininterruptos, hein? Coisa boa, né? Então você faz a festa com a gente. Na semana do aniversário, vai ter uma semana incrível, só de brinde, só de sorteio pra você, tá certo? Hoje é aniversário do Fernando Savino, também conhecido como Fernando Sedex. Faz aniversário hoje, Sedex, da Núbia Oliveira, Toninho Rodrigues, Leila Falcão, a Viviane é o nome dela, a Mariana de Souza e o Robert William. Um grande abraço para o meu grande parceiro de tanto tempo, Robert William, também completa mais uma primavera. Todos ficando melhores nesta quinta-feira, pré-final de semana, batendo na porta, recebendo o abraço do Panorama, da sua Rádio Ondas há 32 anos e da sua Jovem TV pelo Canal 8. Então segura aí o nosso parabéns. Coisa boa! Show de bola, hein? Acerte o seu relógio. Agora são 17h08. Eu já lanço a pesquisa do dia pra você aqui no Panorama. Pesquisa do dia. Antes de eu anunciar a pesquisa, deixa eu só mostrar pra vocês do Canal 8, também vocês da nossa daqui do Facebook, a nossa entrevistada de hoje, como ela está bonita, maquiada. Veio hoje com um caminhão de brindes também aqui para o Panorama e já em ritmo de verão. Essa é a doutora Gabriela, vai falar com a gente já já sobre os cuidados com a pele, hein? É, ó, o sol quente batendo aí na moleira. Pois é, vamos falar disso já já. Vamos falar também do bronzeamento artificial. Isso faz bem para a pele, gente? Pois é, vamos falar disso tudinho aqui no Panorama. E ó, nós temos produtos para proteger a sua pele, não é isso? Produtos para você curtir o verão inteiro. Presente do Panorama para você. Mas antes, a pesquisa do dia. Vamos lá. Pesquisa do dia. O nosso querido prefeito José Bonifácio. É. O homem Esse foi o dia do Madeirite. O Madeirite voou, foi em cima do prefeito. Esse foi o dia do Madeirite, né? Ou agora pode ser do dia que a roda quebrou na Via Larga. A roda quebrou, ó, a ventinha. Quebrou a roda. Meu pai do céu. Senhor, tem misericórdia de nós. O nosso querido prefeito José Bonifácio lançou mais uma. Fechou a orla da Praia do Forte. É. Anteriormente, a orla era fechada e eu sou super a favor todos os fins de semana.
sexta-feira, né? Aí fecha sexta, depois acho que até às 5 horas, né? Depois das 5 fecha. Aí vai sábado, domingo, segunda-feira de manhã cedo era reaberta. Não é isso? Pra que isso? Eu acho muito bacana. Era um espaço que era reservado para as famílias, onde você passeava com o seu filho, a garotada brincava de patins, também andava lá tranquilamente com o carrinho também de carrinho de bebê, né? Ali na pista, com mais liberdade, né? E isso era muito bacana, eu gostei e sempre fomentei sobre isso. Mas o nosso querido prefeito acordou virado no samurai e mandou fechar. Fechou a hora. É, só vai reabrir agora, depois do carnaval. Na quarta-feira de cinzas, depois do carnaval. Mas eu tenho até aqui uma entrevista aqui do Jefferson Buitrago, que eu vou colocar rapidamente o trecho que ele fala a respeito disso. É possível que a prefeitura possa mudar de ideia. Vai depender muito da recepção da população. Mas eu quero saber a sua opinião. O que você acha? O prefeito quer manter essa orla fechada durante 4 meses, a partir de agora. Dezembro, janeiro, fevereiro e março. Até depois do carnaval não abrir dia nenhum para fomentar o passeio da rapaziada ali. O que você acha disso? Você concorda? Você não concorda? Mande um áudio para nós. 99234-8786. E já dando o meu boa tarde para a doutora Gabriela, ela vai bater um papo com a gente. Ela que é a nossa querida farmacêutica da Bela Farma. E hoje tá aqui no Panorama. Boa tarde, doutora. Boa tarde, gente. Boa tarde, Eduander. Todos os ouvintes aí da Rádio Ondas. Tava nervosa? Muito, sempre. Fala sério, é um bate-papo. Nós estamos entre amigos. É verdade. Só temos amigos aqui. Verdade. O único defeito é que eles são tricolores, amém. Mas o resto é amém. Isso é virtude. Virtude. A senhora também é tricolor? Graças a Deus. Nem todo mundo é perfeito. Doutora Gabriela, acho que chamou a senhora aqui pra bater um papinho? Porque tá chegando o verão, sim, né? É. O clima já mudou. É. Ah, eu adoro esse clima. Só de você sair aqui do panorama às 6 horas e ainda ver o tempo claro, é uma beleza, né? Tá escurecendo você tarde, você pode ficar sem máscara também, se quiser, pode ficar à vontade. Nós estamos todos aqui já vacinados, né? Isolados, né? Fala um pouquinho pra gente sobre essa questão de cuidado com a pele, porque a partir de agora, eu já percebi que as manhãs estão bem mais quentes. Né? Já tá, nós ainda estamos na primavera. O verão entra a partir do dia 21 de dezembro ou 22 de dezembro, se eu não estiver equivocado. Mas o tempo, olha, agora a gente tá aqui no ar-condicionado, eu continuo suando, né? A gente já sai do banho suando. Quente, né? Quente demais. Quente. E o sol é bacana, é gostoso, combina com a gente na região, sim, dos lagos. Exatamente. Nós temos a nossa cigarrinha aqui toda sexta-feira. Toda sexta-feira a gente solta aqui a nossa cigarrinha aqui pra poder... Cadê? Dá um trechinho da nossa cigarrinha aí. Bota aí a cigarrinha do panorama. Chega. É. Quando a cigarrinha toca é porque ela tá anunciando que vai ter sol no dia seguinte. Então a gente solta ela na sexta-feira. Pra ela poder cantar aí, e trazer o sapo. É, exatamente. Mas existem os perigos, se a gente, sim, não tomar cuidado. Se não tomar cuidado, muito. E quais perigo. São os perigos de quem não tomar cuidado com esse sol que vai pintando por aí? Então, o primordial é o câncer de pele, né? O mais importante, ele, dos cânceres hoje, 30% a porcentagem é 30%, né, em questão do câncer de pele. Por ano, a gente tem mais de 180 mil novos casos de câncer de pele no Brasil. Isso é um dado científico do INCA. Então, assim, nada mais importante do que usar o protetor solar. Exposição ao sol em períodos antes das 10 e depois, sim, das 16 horas. Logo no início da manhã. Isso, e depois perto do pôr do sol. Exatamente. Ah, bacana. Olha, pessoal, e você ligando para o 99234-8786, fazendo também as suas considerações. De repente, você tem alguma dica bacana também para quem gosta de curtir o sol, gosta de ir para praia, aquela coisa toda. Se você tiver essa dica aí, manda para gente, porque nós vamos sortear aqui. O que, que a gente tem de brinde Ai, aqui gente, hoje? Muita coisa. Mostra só um pouquinho. A gente trouxe bastante coisa, né? A gente tem um amigo aqui que é parceiro nosso lá da Bela Farma. Sim, ele veio representando o laboratório e os produtos da Helioderme. Trouxe bastante coisa legal para pessoal, gente. Eu confesso a vocês muita que eu coisa, já peguei gente, o meu coisa. Kit. Tem kit. Ó, ontem eu tive lá no Dudu. Cadê? Mostra pra gente. Olha aí que bacana. Ah, tem muita coisa. Mostra de novo, doutora. A Helioderme, olha só. Sun Care, yes. Olha, isso é um produto bom. É protetor solar. É isso aí. E mais importante que ele é contra UVA e UVB, que são os raios do sol, né? Opa.
Protetor solar, pessoal. Textura suave. Se você ainda não comprou o seu, que é primordial, ninguém pode mais sair de casa sem um protetor solar. Em tempo algum. Em tempo algum. É, independente, é verão, inverno. O nosso número de casos de câncer de pele é tão alto que as pessoas têm que se preocupar e usar protetor solar independente chuva, sol, protetor solar diariamente. Um amigo do Panorama, teve um câncer de pele embaixo aqui do braço, aqui perto aqui da axila, né? E quando ele falou pra mim, eu fiquei assustadíssimo. Eu falei, gente, é um lugar que quase não pega sol. Quase não pega sol, exatamente. Não é isso? 90% dos casos de câncer de pele é devido à exposição solar. Então, assim, é um número muito alto e a gente tem a prevenção em nossas mãos. Sim. Que é o protetor solar. Mas muitos de nós não têm esse costume. É a cultura, né? Cultural. E nós somos um país tropical, então exato. Tinha que ser cultural. Nós somos um país que foi criado com pessoas que adotaram, na verdade, o bronzeador. Depois que descobriram o mal que estavam fazendo, exatamente. Aí tomaram consciência daquilo, né? Consciência. E agora todo mundo precisa ter um kit desse dentro da bolsa. Todo mundo precisa ter um kit. Não é isso? Exatamente. Olha só, eu vou pegar seu kit aqui, rapidinho, vou mostrar aqui, porque o Davi não tá vendo que o Davi não fica de frente aqui. Olha só, Davi. Esse é o kit que eu levei para casa. É o kit da Helioderme Sun Care. Olha só, proteção aqui é o número 30, tá? Alta proteção é UVA, UVB, também tá aqui. Textura suave, rápida, absorção, que é sensacional. Esse produto aqui, pessoal, você coloca e nem parece que você colocou. Você fica, além do perfume. É. Nossa, eu adoro o perfume desse protetor solar. E esse kit aqui que nós vamos sortear também tem, ó, tem protetor labial. Tem. Na semana, uma nossa ouvinte, né, mandou um recadinho na terça-feira para o Dr. Jonathan. O Dr. Jonathan falou, olha, tome cuidado, pessoal, na hora que vocês forem sair aí pras festas, não beije todo mundo. Olha aí o protetor labial pra resolver aí a questão da nossa ouvinte que eu não vou expor aqui, né? Se ela quiser, ela manda um áudio pra gente pra responder, mas eu não vou expor ela aqui. E esse verde aí, o que que é, doutora? Esse aqui é um pós-sol. Pós-sol? Exagerou na dose do sol. Ah, esse é sensacional. É o que refresca. Não usou o protetor solar corretamente. Ketlin Giovanessa, tá ouvindo, Ketlin? Né, de 3 em 3 horas, a gente tem sempre tá, né, repassando do protetor solar. Deu um molezinho, aí a gente tem... Esse é obrigatório até pra quem tem bebê em casa, né? Criança em casa, é, né? É, pós-sol refrescante. Ele é excelente. Show de bola. Olha só, Helioderme. Esse produto tem o quê? Tem uma composição aí. Tem. Esse aqui tem aloe vera. Aloe vera. Olha, isso refresca isso demais, refresca gente. Demais. Refresca a gente aconselha demais. Colocar na geladeira pra ficar mais geladinho. Olha só, essa é uma dica bacana, hein? É. Olha, pessoal, também tem o protetor labial. Olha só. Protetor labial pra você. Você, ouvinte do Panorama, tem uma dica bacana aí pra poder se cuidar legal do sol, né? Pra se proteger do sol nesse verão. Contar uma historiazinha aí de vitória ou de derrota, pode contar. A gente gosta de ouvir aqui também. Manda pra gente. Quem sabe a gente vai presentear você com esse kit completo oferecido pela Bela Farma e pela Helioderme aqui em nosso programa. Doutora, fala mais um pouquinho pra gente. Saindo um pouquinho mais cedo de casa, então, é o horário ideal para poder, então, curtir o sol agora na praia. É, porque o sol, ele tem uns benefícios, né? O sol não é o vilão da história, uhum. né? Ele estimula a produção de vitamina D. Na verdade, a fixação da vitamina D, que ajuda no cálcio. Então, assim, tem vários benefícios. Só entendi. Que tem que ser usado com cautela, né? É, mas a gente fica com saudade da praia, quer ficar na praia o dia inteiro. Então, dia inteiro, vamos repassar protetor solar de 3 em 3 horas. Hidratar bastante. Hidratar bastante água. Saiu do mar... Espera secar um pouquinho, repassa o protetor solar. O ideal é estar sempre reaplicando. A senhora tem muitos casos solar. Assim na Bela Farma lá? Muitos casos. Porque a Bela Farma fica no Peró, numa das praias mais visitadas da cidade. As pessoas não acreditam no sol. Ah, não vou comprar protetor não. Vai tudo pra praia, depois volta tudo comprando protetor, gente. Comprando pós-sol. Acontece isso demais lá na loja. Beleza, tá aí. Doutora Gabriela da Bela Farma tá hoje com a gente aqui. Você pode ligar e participar, mandar o seu áudio 992-34-8786. 992-34-8786. Eu tenho participação de ouvintes. Interatividade. WhatsApp aberto para a população. Tem brinde no Panorama. Eduardo, boa tarde. Moreira, flamenguista, Vila Nova falando. Fala aí, Moreira. Uma dica boa pra esse sol é passar bastante protetor solar, cara. Protetor solar.
Já viu, né? Isso vai aí. Dormir mal. Um abraço, Moreira, flamenguista da Vila Nova. Tamo junto, hein? Protetor solar sempre, Moreira. Valeu pela participação. Tem mais ouvinte. Fala aí, meu amigão Eduardo. Saudações, flamenguista aí. Saudações. É, manda um abraço aí pra Maria Luísa e Maria Júlia Cabral. Valeu. Maria Luísa e Maria Júlia Cabral. Beijo pra vocês duas, viu? Obrigado pela participação. Dona Silva, boa tarde. Boa tarde. Isso é um absurdo. Rapaz. O cara que faz isso aí, não deve morar na cidade, não. Eita, nós. Isso aí é um refúgio pra quem sai daqui do São Cristóvão, esses bairros aqui. Sim, verdade, é pra dar do Cabo. Pra ir pro lado de lá, pra ir pra prefeitura, pra ir pros hospitais. É verdade, eu me esqueci disso. Isso aí é um absurdo, pô. O pessoal passa por ali pela orla pra se safar, pra não passar pelo centro. Vai todo mundo passar pelo centro da cidade, vai virar um inferno aquilo lá. É, vão ter que optar pelas ruas no centro. É igual o prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, chegar lá e cismar e fechar a orla de Copacabana até depois do verão. Você imagina uma coisa dessa? Ou o aterro do Flamengo, quem não né? tem o que só fazer, dona. É um absurdo. Tá certo, tem mais. Gabriel de São Cristóvão. Valeu, Gabriel. Grande abraço pra você. Valeu pela sua participação. Tem mais ouvinte aqui no Panorama. Fala, Edu, meu amigo. Fabiano falando aqui. Fala, gente boa. Uma ótima tarde aí, caminhando aí pro fim de semana aí, campeão. Opa. Eu queria que Zé Bonifácio acordasse com essa disposição que ele acordou hoje, essa determinação que ele tomou hoje dessa ação, pra resolver os problemas do buraco da cidade, que nós estamos chegando na alta temporada aí. E o cartão postal de Cabo Frio são os buracos, uma lixarada, entendeu? As ruas cheias de mato, tudo largado, cara, uma péssima impressão que a cidade vai deixar aí, entendeu? É, o descaso, o desgoverno, é feio demais, é muito feio. Você vê lá aquela Praça das Águas lá cheia de entulho. Eu não sei o que passa na cabeça dessa prefeitura, desses gestores. Não dá pra entender isso não, cara. Eu falo pra você, eu tenho vergonha de falar que eu sou de Cabo Frio. Tá feia a coisa, feia. Um abraço aí, irmão. Eu tenho a impressão que o Fabiano tá meio chateado. Eu resumindo, tá meio chateado. Eu tenho notícia aqui no Panorama. Vamos lá. Hoje, batendo papo com a doutora Gabriela da Bela Farma, hein? A família Bela Farma está presente no Panorama. Coisa boa. Hoje é dia de zoar o tricolor. Olha, hoje eu tenho que falar aqui sobre o concurso natalino que está acontecendo em São Pedro da Aldeia. Ó, pessoal, Cabo Frio também está realizando um concurso natalino de fachadas, tá? Vocês precisam verificar aí o Diário Oficial do Município ou o site oficial da Prefeitura e verificar as regras de participação, tá? Não tem prêmio em dinheiro. É prêmio, um final de semana em uma pousada ou hotel da cidade, é um jantar. São prêmios interessantes. Em São Pedro da Aldeia já estão abertas as inscrições para o concurso de decoração natalina. O projeto é uma realização da empresa Engat Eventos, com contrapartida da Lei Aldir Blanc e com apoio da Secretaria de Junta de Cultura, e tem como objetivo incentivar a ornamentação das casas e comércios para o Natal. Podem participar da competição moradores de imóveis residenciais urbanos e proprietários de estabelecimentos comerciais. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas até o dia... Não, é dia 10 de dezembro, tá? Atenção aí, Prefeitura Municipal de São Pedro. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas até o dia 10 de dezembro pelo e-mail engateeventos@hotmail.com ou pelo número 22998978685. 22998978685. Tá bom? O regulamento tá lá para ser acessado na aba de publicações da Secretaria de Junta de Cultura. Acerte o seu relógio, família Panorama. Agora são 17 horas e 24 minutos. Panorama tem o oferecimento de Rei do PVC. Avenida Joaquim Nogueira, em São Cristóvão, Cabo Frio. Drogarias Bela Farma. Três lojas para você e vem aí a quarta loja da Drogarias Bela Farma na Rua do Moinho. É isso mesmo, para você ficar mais pertinho da Bela Farma. Três lojas para você no bairro do Peró. Vem aí a quarta loja e tem disco entrega 2644-5715. Vinícius do Gás, não deixe o gás acabar. Ligue pro Vinícius, 99218-1327. Intervalo no Panorama e você vai mandando a sua mensagem, porque eu tenho o kit da Helioderme aqui para poder sortear para você e facilitar a sua vida no verão. Tá afim?
Mande um áudio para nós. 992348786. Panorama vai e volta rapidinho. Você, por dentro dos fatos. Depois do intervalo, tem mais Panorama. Ana Ondas. Garimba. Tá com tudo. Conheça o Centro de Capacitação Profissional Técnico Patrícia Salgado. Seja um profissional de sucesso. Cursos que cabem no seu bolso. Manutenção de celular e notebook. Bombeiro civil. Confeitaria e panificação. Mega Hair, tranças, cílios, designs de sobrancelhas e muito mais. Rua Érico Coelho 202, no centro de Cabo Frio. No edifício Big Poli. Informações 22 99 99 9 0943. Centro de Capacitação Profissional Técnico Patrícia Salgado. Pensou em forro de PVC branco e madeirado, gesso acartonado, drywall e portas sanfonadas? Pensou o rei do PVC? Temos todos os materiais para rebaixamento de PVC e gesso para a sua casa. O melhor preço em toda a região. Venha nos conhecer. Rei do PVC, Avenida Joaquim Nogueira, 901, São Cristóvão, Cabo Frio. Fale com o Júlio. WhatsApp 997-966-075. Foi um ano difícil. Nós, da Padaria Shalom, mantivemos os nossos pensamentos com todos que perderam amigos e parentes. Olhando para a frente, temos esperança de que tudo isso vai passar. Por isso, desejamos a todos os clientes e amigos um final de ano maravilhoso de paz, alegria e felicidade. Um próspero 2022. Deus abençoe a todos. Uma mensagem Padaria Shalom. Rua Diniz, Praia do Siqueira, Cabo Frio. Material elétrico? Elétrica e etc. Cabos, disjuntores, lâmpadas, luminárias, chuveiros, tudo o que você precisa para a sua obra. Melhor preço e qualidade. Elétrica e etc. Sua casa sempre iluminada. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, 64, em Jardim Esperança, Cabo Frio. Telefone 2629-6320. Aqui na Bela Farma é o melhor lugar para se comprar. Atendimento com... Excelência, não perca tempo. Conto conosco agora mesmo e assine já. WhatsApp 22 2645 5105. 22 2645 5105. E aproveite as nossas promoções. Ondas. De volta com o Panorama.
Agora são 17 horas e 29 minutos. Tô aqui com o Val e tô aqui com a doutora Gabriela. Eles são da Bela Farma, vão bater um papinho com a gente falando sobre proteção neste verão. Hoje falando também dos produtos da Helioderme aqui no nosso programa no Panorama. E você pode participar mandando o seu áudio. 992348786 é o nosso telefone, o telefone da sua participação. Você liga, diga aí o que você pensa e aqui a gente coloca você para poder ser ouvido e quem sabe faturar também esse lindo kit da Helioderme, além também de brindes da Bela Farma, não é isso? Protetor labial. Mas antes, olha, eu tenho aqui algumas perguntas. Doutora Gabriela, o que fazer com as queimaduras de água viva? Perguntaram aqui, boa, boa pergunta. Nada de água doce. Calma aí que a senhora já vai responder. E eu tenho aqui a participação da Raquel. A Raquel, Raquel é daquelas que a gente comentou, ó, tem gente que usava tudo quanto era produto para poder pegar um solzinho na praia. E já, doutora Gabriela também, junto com o Valca da Helioderme, vão conversar conosco e falar a respeito também dessa onda da rapaziada também aí, das meninas, né? De bronzeamento artificial, tá? Eles vão falar com a gente já a respeito disso aqui no Panorama. Vamos ouvir a Raquel. Eduander. Oi, Raquel. Fala. Raquel de novo. Diga. Olha, quero concorrer aí esse pós-sol e protetor labial. Sim. Porque eu sou danada para tomar sol, me queimar bastante. Eu vou te contar duas minhas, rapidinho. Diga. Uma, eu usei um óleo hidráulico de avião. O quê? Não acredito. Ele é vermelhinho, parece até aquele antigo da Gelli, um nome assim. E menos mal, não me aconteceu nada. Mas foi misturar outra época, óleo Johnson com iodo. Eu sou alérgica a iodo, não sabia. Olha só. Me rendeu 9 dias internada numa clínica. Desculpa aí, doutora. Hoje eu não faço mais dessas besteiras, não, tá? Mas eu adoro um sol. Sabe por que ela fazia isso? Porque ela é praticamente um avião. Gostou? Vai levantar voo, Raquel. Um brinde já é seu, hein? Vou te dizer uma coisa, hein? Val, fala pra gente um pouquinho da Helioderme aqui agora. O Val, que é representante desse laboratório, vai falar um pouquinho sobre esses produtos maravilhosos que nós precisamos ter sempre em casa durante o verão. Boa tarde, Edu. Boa tarde a todos aí, ouvintes da Panorama. Eu sou o Val, Valdenir. Sou representante da Clay Hertz. Puxa só um pouquinho o microfone pro outro lado pra gente poder ver o seu rosto melhor. Isso. Aí. Uma barba branca dessa bem feita, rapaz. Presta atenção. Então, sou representante da Clay Hertz, uma indústria farmacêutica. O Helioderme, ele é fabricado por uma indústria farmacêutica. Sim. E não um laboratório de cosmético. Então, ele tem o laboratório tem uma preocupação muito grande com o cuidado da saúde das pessoas. Opa, isso é muito bom. Nosso segmento está em, basicamente, pele, higiene bucal, gripes, resfriados. Opa. Mas nós viemos aqui falar de pele. Exato, de verão. Estamos aí sol, falando no verão. Exato. E estamos aí com o nosso produto Helioderme, que é a terceira marca mais consumida, mais vendida no Brasil. Ela é muito consumida. E não é só por conta de uma embalagem, que é uma embalagem bonita, muito mas bonita. Pela qualidade que ele tem. Show de bola. O Helioderme, como você já testou, ele é toque seco. Sim. É sensacional, pessoal. Perfumado. É muito. Hidratante. Então, a nossa linha é uma linha bem completa. Para crianças, tem desde criança o protetor solar 30 e 50 para criança, hipoalergênico. Temos a linha adulta, 30 e 50, e temos também a linha facial. Opa, que legal, pessoal. Muito bacana isso, né? E olha, pessoal, digo uma coisa pra vocês. Eu, todos os dias de manhã cedo, eu saio pra poder fazer a reportagem. Eu tenho, não sei se vocês perceberam, mas eu tenho uma área muito mais extensa pra poder cobrir por conta do sol. E eu sempre saio com esse protetor solar, porque ele é cheiroso. Eu adoro esse cheiro aí, tá? E olha,
um dos kits já é da Raquel. Depois dessa de óleo de avião, vai levantar voo, minha flor. Eita, nós, hein? Doutora Gabriela, fala um pouquinho pra gente agora sobre essa questão do bronzeamento artificial, primeiro das águas vivas, que mandaram aqui uma mensagenzinha pra gente, né? Então, vamos lá. A respeito da água viva, sim, queimou água viva, lavar com água do mar. Água do mar? Nada de água doce. Lavou, nada de esfregar também, joga água do mar, jogou água do mar, tenta achar um vinagre branco. Isso é pra água viva. A caravela esquece, gente. A caravela entrega a Deus. O vinagre, ele tem um ácido, acho que é acético o nome dele, que ele neutraliza as toxinas da água viva. Soro fisiológico também. Então, soro fisiológico ou água do mar, pra lavar o local. Sim. E atrás de um vinagre branco. Bacana, então funciona o tal do vinagre, né? Tem que ser vinagre. Nada de xixi no local. A gente escuta, eu fiz xixi e joguei. Nada disso, gente. Pelo amor de Deus, nada de esfregar água, sabonete, se tiver alguém, nada tipo, disso. Maldoso, assim, tipo assim, tô eu e Davi. Eu que sou um pouquinho assim, maldoso da vida. Não passa isso. Eu não posso nem dar uma. Nada de xixi. Soro fisiológico, a própria água do mar e depois então, atrás de um vinagre branco. Tá certo. Olha, eu vou botar aqui o Luiz Ugaiama. Eu tenho a impressão de que o Luiz Ugaiama vai dar uma derrubada na gente. Mas vamos lá. Vamos ouvir aqui esse banguense. Fala aí. Eduardo, boa tarde. Você pode perguntar para a doutora o seguinte. A cobra, ela troca de pele todo ano. Você tem algum creme para... Ela tem algum creme para dar para minha sogra? Eu faço isso porque eu sou sem vergonha. Eu sabia que ele ia fazer alguma coisa dessa. Vamos lá. Aqui, ó. O Erinha de Arraial do Cabo. Xixi só para picada de marimbondo. Rapaz, vocês são sensacionais. Eu não conheço esse tipo de coisa, não. Nunca passei por... Dudu, que é do Peró, nasceu no Peró, caminhou naquelas dunas lá, comendo fruta de cacto, caminhando todo dia lá no Peró. Tem esse negócio aí de xixi no marimbondo? Então tá bom, né? É Querinha das Areias de Arraial do Cabo. Eu tenho notícia no Panorama, vamos lá rapidinho aqui. Olha aí, pessoal, olha só, a Prefeitura de Cabo Frio reabriu o Teatro Municipal para ensaios e reuniões e oficinas dos artistas. É isso mesmo, então, para você que tem aquela reunião, que quer fazer, de repente, um ensaio da sua peça que vai se apresentar, você já tem de novo o Teatro Municipal aberto, né? O Teatro Municipal Inádia Azevedo Murebe, no bairro do Algodoal, está reaberto, tá? Após mais de 3 anos do espaço fechado, o espaço voltou a funcionar de forma parcial, de segunda a sexta-feira, para a realização de ensaios, reuniões e oficinas. Os artistas que desejam utilizar o espaço nesses moldes podem procurar a Secretaria do Teatro para poder fazer a reserva de 8 da manhã até 17 horas. Gostou do teatro? Porque o carioca fala teatro, né? É teatro. E de acordo com a diretora do Teatro Municipal, Rafaela Solano, apesar do prédio ainda estar passando por reformas e precisar de outras intervenções, já é possível reabrir as portas para que os pequenos eventos sejam realizados. Olha, eu tenho muita participação de ouvinte aqui no Panorama. Vamos ouvir. Ô, Eduardo, pô, tive uma ideia boa, bicho. Fala aí. Pô, vender vinagre na praia, não conta pra ninguém, não. Vinagre. Acho que você é o primeiro lá, hein? Pô, boa ideia, obrigado aí, doutora. Boa ideia, hein? Amanhã mesmo vou comprar uns 500 vinagre e vou pra praia vender. Ai, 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 essa turma não vai pro céu, não, né? Tem participação de ouvinte no Panorama. Boa tarde, Eduardo, tudo bom? Boa tarde. Cara, eu sempre fui à praia, eu nunca usei protetor solar. Mas aí, quando eu chego em casa à noite, aí vem aquele sofrimento, né? Mas aí eu quero participar desse kit aí, valeu? Aqui o Reginaldo, no corredor de São Pedro da Aldeia. E essa foi a sua história. Fim. Doutora, olha só. Ele fala que ele nunca usou protetor solar e toda vez que chega em casa... Tá ardendo. É, tá ardendo, né? Aí que entra o pós-sol. E nós temos, então, o pós-sol. Deixa eu me dar uma olhadinha nesse pós-sol aqui, com licença. Pessoal, dá uma olhadinha aqui na minha câmera aqui. Gel pós-sol refrescante com aloe vera, gel... Hipoalergênico, né? Explica pra gente o que é hipoalergênico para os nossos ouvintes. Não dá alergia, gente. Opa, que coisa livre boa. De alergia. É isso mesmo. Olha, tá aqui, pessoal, hidratante, 98% de aloe vera, sem perfume.
Então, olha, para você depois do banho, depois que tomou aquele banho gelado que veio da praia e se refrescou, olha só o produto da Helioderm aqui para você também, que está disponível para você em todas as lojas da Bela Farma. São 3 lojas no bairro do Peró para você, facinho de encontrar. Se você, de repente, estiver em sua casa e falar assim, nossa, eu não tenho tempo de ir lá na drogaria para poder comprar um produto desse, não tem problema não. A Bela Farma entrega para você. 2644-5715. 2644-5715. Atendendo no bairro da Gamboa, Jacaré, Caminho de Búzios, Cajueiro, Peró, Curiri, Novo Horizonte, Tangará. A gente tem cliente até em São Pedro. Fala um pouquinho mais pra gente sobre os cuidados. E aí, essa marquinha de biquíni artificial? Então, aquilo ali é legal. Tudo bem, fica bonito. Fica bonito. Então, na verdade, a câmara onde faz o bronzeamento artificial, ela tem o mesmo, a intenção do sol. Sim. Tem os raios UVA e UVB. Ela simula o sol. Mas eles não passam um produto para poder ficar, para ajudar a sair a marquinha? Sim, ele passa produto para estimular a melanina, né? Para ficar com a marquinha. Uhum. Então, assim, vamos procurar clínicas idôneas. Né? Uhum. Pesquisar antes de fazer. Aqui em Cabo Frio, eu tenho visto aqui em Cabo Frio, nossa região, muitas pessoas que estão indo, mas não são clínicas, elas ficam tipo numa área aberta, uhum, né? Naquelas esteiras, uhum, e ali elas ficam. Uhum. E eu vejo sempre algumas, fazem, uhum, inclusive, as imagens, uhum, colocam no Instagram, sim, e sim, passam um tipo de exato, exatamente, aquele líquido ali. Aquilo, sim, ali. Uhum. É recomendado? Então, se você ficar o tempo correto, a exposição, ajuda, o tempo correto, sem problema nenhum. Você tem de 10 a 20 minutos para ficar ali naquela exposição. Mas se passar, aí é bom ficar ligado no procedimento que está fazendo. Hidratação na praia, doutora? Hidratação, muita água, água de coco, sempre se molhando também para evitar boné. Os trabalhadores da praia têm que tomar muito cuidado, porque eles ficam muito mais expostos que até a gente mesmo que está indo curtir, né? Uhum. Então, eles têm que usar a blusa UV, passar o protetor solar de 3 em 3 horas. Perfeito. Boné e muita água. Não pode esquecer, pessoal. Eu não tenho pode esquecer, participação, gente, de ouvintes no Panorama, e eu terei que ouvi-los, porque eu preciso sortear mais um brinde. Mais um, tá cheio mais de um brinde. Nossa, aqui, olha, eu não vou sortear tudo hoje não, porque a gente vai segurar, porque semana que vem tem aniversário do Panorama. Vamos lá, quem tá aqui? Boa tarde, Eduardo, boa tarde a todos os ouvintes. Boa Leandro tarde. Aqui falando. Fala, Leandro. Eduardo, é engraçado, o prefeito fechou a orla, né, beleza. Mas eu acho que ele não tá mais andando de bicicletinha não, né, Dona? Rapaz? Ah, esqueci, pô. Agora já deve estar já de novo já, porque o carro dele... Quebrou? Estourou o pneu, né? No buraco. Mas aí, Dona, não tá tendo ainda turista na cidade. Não tem turista ainda durante a semana, assim, pra ele tomar essa atitude drástica agora, né? Porque, querendo ou não, a orla aí, ela tem acesso a vários bairros, né? E alivia um pouco o centro ali. Aí agora com a orla fechada, aquelas ruas travessais vai ficar tudo cheia, né? E vai ficar ruim pra gente andar de carro. Sim. Estamos juntos, Eduardo. Obrigado. Valeu, grande abraço. Tem participação de ouvintes aqui do Panorama. Vamos ouvi-los. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde. Todos da equipe aí, uma boa tarde. Obrigado. Aqui quem fala é Rosana, do bairro São João. Oi, Rosana. O certo é usar protetor corretamente, olha, beber aí bastante água. Viu, Val? E usar um óculos que tenha proteção solar, exatamente, né? Que os olhos da gente também. Exato. Não é só a pele, tem... Essa também merece um também. Olha aí, viu? Valeu. Doutora Gabriela acabou de te escolher. Essa aqui foi a nossa ouvinte. Essa é a Rosana, do bairro São João, em São Pedro del Rio. Rosana, você tem de segunda a sexta-feira, de hoje até quinta-feira que vem, para vir buscar o seu kit aqui na sua Rádio Ondas, aqui na Avenida Júlia Kubitschek, cobertura de 8 da manhã até as 13 horas, tá bom? Depois você manda o seu nome completo aqui pra gente, diz aqui, você já ganhou, porque doutora Gabriela é boa de coração, eu vou me passar, mas ela gostou de você, então é ela que tá mandando aqui hoje, vamos lá.
Fala, Eduan, isso aqui é o Domingo do Portinho. Fala, seu Domingos. Ô, rapaz, eu sou a favor mesmo do prefeito fechar a Ana ali, porque senão vai virar bagunça, vai vir atropelamento, entendeu? As crianças passear, o povo passear, vai dar muita gente em Cabo Frio, então tem que fechar mesmo. Olha, o protetor tem que usar mesmo. É, o protetor, né? Se não usar, quem não usar o protetor, depois vai ver a consequência. Verdade. Entendeu? Aí vai ter que gastar um din-dinzinho mais. Não tenha dúvida, né, rapaz? Aqui é o Domingo do Portinho. Bacana. O poliesportivo está largado. Meu pai. Tá certo, não perde a oportunidade, tem participação de ouvinte. Boa tarde, Eduander. Opa. A equipe Bela Farma do Cajueiro manda um abraço pra doutora Gabriela. Olha aí. Antônio Luiz Felipe. Os filhinhos do Dudu, rapaz. Olha, tá aqui, a equipe da Bela Farma do Cajueiro. Thelma, Antônio Luiz Felipe, manda um grande beijo pra doutora Gabriela em plantão permanente. É o que diz o comercial. É. Plantão permanente, doutora Gabriela. Eu tô aqui, né? Ah, tá certo, ela tá atenta, pessoal. É. Tem muitas pessoas que pintam lá pra tirar dúvida, doutora? Ah, demais. De todo tipo de coisa. Todo tipo de dúvida. Tem uns que ficam meio sem jeito de falar. Sem jeito por quê? Pode falar. Ah, porque fica com vergonha, né? Homens, por exemplo, coisa assim, fica com vergonha de ver uma mulher. De intimidade? É, mas eu falo, não, pode falar, aqui é tudo profissional. É, eu tenho um amigo meu, ele não gosta que fale o nome dele, não. É, o nome dele eu chamo ele de David, mas poderia ser... o nome dele é David, vamos disfarçar, é David o nome dele, né? Ele andou com umas coceirinha de verão, isso aparece muito, né? Muito. É, foi no pé. Foi no pé, né? A gente não aconselha o produto, né? A gente só orienta como utilizar, não é isso? Isso aí. A senhora indica... Indico, não, que tiver dentro do meu âmbito, eu indico, senão... Sim. Peço para procurar um profissional e a gente tenta sempre ajudar... Facilitar a vida do cliente. A senhora sabe que a sua profissão é uma profissão muito importante? Eu vou dizer a coisa para a senhora. Eu fui criado numa cidade que o meu médico era o farmacêutico da cidade. Escuto muito isso. Né? Ele praticamente conhece todas as fórmulas, sabe exatamente como agir. E teve e numa ocasião, assim comigo em particular, eu era criança, ele corrigiu... uma coisa que o médico tinha receitado para mim. Ele praticamente salvou minha vida, né? A gente sempre faz isso lá. A gente sempre orienta os balconistas sem ficar atento nas prescrições, porque nós somos seres humanos. Já aconteceu disso de chegar lá uma prescrição errada? Já, muito. E aí, o que a senhora diz? A senhora pede para retornar? Não, eu entro em contato com o médico. Aí a gente tenta resolver o problema do paciente. E ele insiste? Às vezes insiste? É, tem médico que é meio... Cabeça dura? É, mas aí com jeitinho a gente consegue resolver. É o rei na barriga, né? Mas a gente sempre consegue resolver. Isso acontece. É. Gente, doutora Gabriela Bela Farma tá aqui com a gente hoje. Tem participação de ouvinte do Panorama. Edu, boa tarde. Boa tarde. Eu sempre tive curiosidade de saber... se o bronzeamento artificial, as pessoas que fazem o bronzeamento artificial, corre algum risco de contrair algum câncer? Corre? Sim, na verdade, a mesma exposição que você está ao sol é o mesmo do bronzeamento artificial. Então, assim, é tudo com muita cautela, com muita responsabilidade, saber aonde está fazendo o bronzeamento artificial, porque é o mesmo dano que o sol faz, o bronzeamento artificial também faz. Perfeito. 17 horas, 48 minutos. Viu? Rapidinho, passa. Tá com tanta vergonha. O Val tá aí. Tá gostando, Val? Tá à vontade? À vontade. Quer um café? Quer uma água? Não, tranquilo. Tô bem aí? Bem tranquilo. Tá passando certinho? Certo. Que beleza, hein? É a Helioderme nessa parceria com a Bela Farma, também aqui no Panorama, trazendo brindes pra você. E olha, chegou no tempo certo, hein, pessoal? Verão tá aí, o tempo esquentou, não demole com esse sol que tá por aí, não. A gente adora o sol, mas precisamos nos cuidar. Hidratação, protetor solar. E olha, esse aloe vera aí lá em casa não falta, amigo. Olha, é batata. É pra eu, você vê, eu sou pretinho, né? Mas eu pego um sol
na hora já arde logo o ombro, né? Eu tenho que andar sempre com boné e vigiar pra ver se não vai ficar marcado o boné na testa, porque aparece na cara na televisão. É complicado, né? Mas tá aí a dica pra você. Produtos da Helioderme você encontra na Bela Farma. 4 lojas a partir de segunda-feira. A partir de segunda-feira, Dudu? 4 lojas? A partir do dia 15. A partir do dia 15 serão 4 lojas no bairro do Peró para você. É. Mandar um abraço para Jorge Murilo. Jorge Murilo do Peró tá sempre ligado. Um abraço, Jorge Murilo. Aqui no Panorama, tá sempre ligado. Já mandou aqui um podcast pra gente aqui, 1 minuto e 37. Vou ler particularmente aqui pra mim, mas já entendi também a sua mensagem, tá certo? Concordo com você. 17 horas 49 minutos, esse é o Panorama que vai pro intervalo no oferecimento de Rei do PVC. Drogarias Bela Farma. Em breve vem aí a sua 4ª loja na Rua do Moinho, do bairro do Peró. E Vinícius do Gás, da Super Gás Brás. Baixe o aplicativo da Super Gás Brás e adquira o seu botijão com desconto de 13 e não de 15 reais. No Vinícius do Gás, 99218-1327. Intervalo e eu volto para o último bloco. O resumo dos acontecimentos. Depois do intervalo, tem mais Panorama. 97,7. Conheça o Centro de Capacitação Profissional Técnico Patrícia Salgado. Seja um profissional de sucesso. Cursos que cabem no seu bolso. Manutenção de celular e notebook. Bombeiro Civil. Confeitaria e panificação. Mega Hair. Tranças. Cílios. Designs de sobrancelhas e muito mais. Rua Érico Coelho, 202, no centro de Cabo Frio. No edifício Big Poly. Informações: 22 99 99 9 0943. Centro de Capacitação Profissional Técnico Patrícia Salgado. Pensou em forro de PVC branco e madeirado, gesso acartonado, drywall e portas sanfonadas? Pensou o Rei do PVC. Temos todos os materiais para rebaixamento de PVC e gesso para a sua casa. O melhor preço em toda a região. Venha nos conhecer. Rei do PVC, Avenida Joaquim Nogueira, 901, São Cristóvão, Cabo Frio. Fale com o Júlio. WhatsApp 997-966-075. Foi um ano difícil. Nós, da Padaria Shalom, mantivemos os nossos pensamentos com todos que perderam amigos e parentes. Olhando para frente, temos esperança de que tudo isso vai passar. Por isso, desejamos a todos os clientes e amigos um final de ano maravilhoso de paz, alegria e felicidade. Um próspero 2022. Deus abençoe a todos. Uma mensagem Padaria Shalom. Rua Diniz, Praia do Siqueira, Cabo Frio. Material elétrico, elétrica e etc. Cabos, disjuntores, lâmpadas, luminárias, chuveiros, tudo o que você precisa para a sua obra. Melhor preço e qualidade. Elétrica e etc. Sua casa sempre iluminada. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, 64, em Jardim Esperança, Cabo Frio. Telefone 2629-6320. Aqui na Bela Farma é o melhor lugar para se comprar. Atendimento com excelência, não perca tempo, vem pra cá. Drogarias Bela Farma em 3 endereços no Peró para melhor atendê-lo. Cobrimos o preço da concorrência. Doutora Gabriela em plantão permanente. Disque entrega 2644-5715 e 99839-9909. Bela Farma. Sumicite, todo dia de você se conectar com o seu melhor. Terça fibra, quarta fibra, quinta fibra. Mas para isso, sua internet tem que ter fibra. 300 mega de internet ultra rápida, 100% fibra ótica e mais. Acesso grátis a cursos no Qualifica. Tudo isso por apenas R$ 99,99. É isso mesmo, apenas R$ 99,99. Ligue agora para 10353 ou acesse sumicite.com.br. Sumicite, conecte-se com o seu melhor. Vinícius do Gás, representante Super Gás Brás, aquele que dura sempre mais. Ligue agora mesmo e encomende o seu 99218-1327. 99218-1327. Vinícius do Gás, 30 anos no bairro Jardim Esperança, o primeiro em seu coração. Vinícius do Gás. Ó o gás! 97,7.
O Panorama está de volta. 5 minutos faltando para as 6 da tarde. Olha, pessoal, esse pós-praia, né? Que é para poder justamente você refrescar depois de um dia bacana de praia, né? De pegar um sol bacana. Ele possui a maior quantidade de aloe vera, não é isso, Val? Fala pra gente aqui rapidinho. Sim, sim. A concentração de aloe vera é a maior da sua categoria, 98%. Então, o alívio é imediato. A refresca na mesma... Rapidinho. Consegue dormir? Tranquilo. É o meu maior desafio. Tranquilo, consegue dormir tranquilo. É o meu maior objetivo. Depois da praia eu quero dormir, né? E aí, refrescando, eu consigo dormir direitinho. Isso aí. Doutora, quero agradecer a você, quero agradecer ao Val aqui da Helioderme, quero agradecer a galera da Bela Farma pela presença de vocês e dizer que o microfone do Panorama está aberto e quero parabenizar pela quarta loja. Não é isso? É isso. Fala aí, um gente. Quarta loja está chegando aí. Lembrando que a Bela Farma está presente em Cabo Frio para ajudar família Bela Farma tá crescendo. Os problemas dos clientes. A gente está aqui para somar sempre. Então, vai ficar ali bem pertinho do Mercado Tucano, é isso? Ao lado do Mercado Tucano. Ali na Rua do Moinho. Exatamente. Que bacana. Parabéns. Mande um abraço lá para o Tricolor. Manda ele voltar a remar. Pode, né? Deixar, é, porque senão ele fica barrigudo. Não, tem que remar. Não, ah! Tem essa, não. Tem que remar. Eu queria agradecer, Eduander, né, a presença, eu poder ter vindo aqui no seu programa. Queria agradecer toda a minha equipe, que eu sempre falo que é maravilhosa. Meus funcionários são os melhores do Brasil. Tá certo. Sou apaixonada neles. E agradecer aos ouvintes, aos clientes da Bela Farma, todo mundo que ficou sabendo que eu estava vindo aqui hoje, falou sucesso, vai lá e tal, pererê. Então, um beijinho no coração de todos vocês e muito obrigada, gente. Obrigado. Ó, tem mais um ouvinte que botou um monte de interrogação aqui. Vamos ouvi-lo aqui rapidinho. Boa tarde. Boa tarde. Eu gostaria de participar desse sorteio. Ui, minha filha. E quero também participar da pesquisa. Eu não sou a favor do que o prefeito veio a fazer. Eu acho que ele precisa urgentemente de uma avaliação psiquiátrica. Já sei que ele estava tendo dor na cabeça, não, mas enfim. Para quem deixa a cidade cheia de buraco e inaugura pipômetro, pipódromo. É, precisa esperar qualquer outra coisa. Enfim, vamos que vamos e vamos crendo que Deus continua trabalhando e vai fazer o mover dele. Beijo, tchau. Obrigado, minha querida. Valeu pela sua participação. Tá aí, tá falado. Tá aí. Olha, pessoal, os brindes aqui da Helioderme vão continuar conosco aqui. Amanhã a gente sorteia, semana que vem tem a semana de aniversário do Panorama. 8 anos de sucesso com você. E você continue conosco. Vamos sortear ainda muitos outros brindes. Grande abraço, doutora Gabriela. Muito abraço aí para o Val. Val, tamo junto, hein? Verão, tamo aí. Protetor solar em cima. Valeu, grande abraço, irmão. Pode. Obrigado a você aí, obrigado pelo espaço. É, a nossa campanha está só começando. Era sol que me faltava. Eita. Quem é a atriz que está lá na campanha? Isis Valverde, isso, garota isso, propaganda do nosso produto. Bacana, isso. Parabéns, então, viu? Todo mundo pegar aquele sol, mas não esqueça da proteção que é o mais importante. Doutora Gabriela, de vez em quando, vai mandar um áudio pra gente aqui falando sobre os cuidados da pele. Semanalmente vai mandar pra gente pelo menos um áudiozinho falando sobre isso, né? Pode deixar, pra conscientizar a galera. A gente vive numa cidade praiana. Então vamos usar protetor solar pra gente não entrar na estatística de câncer de pele, gente. Por favor. A mensagem foi dada, hein? Agora segura aí. Pegou a visão? Tem participação? Não tem agora. Tem ocorrências policiais no Panorama. Ocorrências policiais. Ó, Operação Hilarie. Bota aí a musiquinha aí pra nós. Meu amigo. Operação conjunta ontem da Polícia Civil e Polícia Militar resultou na prisão de um camaradinho que tem o apelido de Xuxa, rapaz. É, esse aí foi com o epão que o diabo amassou. Olha, ontem a polícia saiu numa ocorrência policial aqui no Vinhateiro e catou esse sujeito aí. Coisa pouca, ele tá só sendo investigado de 2 homicídios, tráfico de drogas, né? É o tipo de programa que a criançada não quer mais ver, né? Quando chegou lá na delegacia, toda enfeitada, toda coreografada, ele simplesmente achou que o delegado era o Dengue. Lembra do Dengue? É, o Dengue ou o Praga, né? Pode ser lá, né? Tinha um grupo lá que dançava lá, mas quem dançou nesse final foi ele, né? Olha, a Xuxa foi levada pra carceragem. Ô, tia, vai ter show aí no canto da carceragem, vai? Não vai, não.
Ele não vai, não. Não vai cantar, não? Xuxa vai cantar, não? Canta aí, Xuxa. Canta não aí. Vai, não. Ele não vai, não. Dá um microfone pra ela aí, pô. Vai, canta aí, criança. Não vai, não. Ele não vai, não. E foi levado pra carceragem, vai ser encaminhado agora para o show num presídio de Bangu 1, né? Acerte o seu relógio, família Panorama. 17:59. Eu tô indo embora, amanhã é sexta-feira. Amigo, eu abro o final de semana trazendo muita festa pra você e desejando a você desde já uma quinta de muito descanso, de muita paz na sua vida. Amanhã às 5 tem outra edição do Panorama com o resumo das notícias do seu dia. Tem brinde no Panorama. Segunda-feira começa a festa com o aniversário do Panorama. Até sexta é aniversário de cigano. Uma semana de festa. Então, amanhã temos um encontro marcado a partir das 5. Grande abraço, bom descanso e até amanhã, se Deus quiser. Você ouviu aqui na Ondas, o Panorama. Panorama. Com Eduander Silva.